Olá pessoal, cá estou de novo. Ainda há pouco fiz um vídeo em que vos mostro esta solução, uma bateria 8S carregada a 33,6 volts, em que eu utilizo o meu medidor de watts para saber a quantos amperes eu estou a retirar desta bateria, de forma a conseguir carregar com este step down que eu já vos mostrei também. Nesse mesmo vídeo, e estou a carregar esta powerbank a 1 A. Como vocês veem, neste momento ela está a 95%, estamos a 4,9 volts e cerca de 770 mAh de carga. Como viram no início do vídeo anterior, nós começámos a carregar 1 A. Neste momento, como a minha powerbank já está a 95%, o próprio step down ele está a diminuir a corrente que está a fornecer. Desta forma, a bateria vai carregar mais lentamente, mas não a iremos estressar. Neste vídeo, aquilo que eu vos vou mostrar é como é que eu posso utilizar duas baterias 5S. Neste caso, eu vou colocar apenas uma a carregar, a fornecer energia ao meu step-up. Já coloquei duas saídas, um polo positivo e um polo negativo. E neste caso aqui, eu tenho esta bateria, uma 8S, que também já vos mostrei, mas com apenas uma célula 18650. Se vocês virem, nós temos aqui, por exemplo, o polo negativo, um S, que passa incremento a tensão para esta, 2S, 3S, 4S, 5S, 5S, 6S, 8S, 7S, 8S. Ou seja, esta bateria totalmente carregada, ela vai ficar tal como aquela, a 33,6. Neste momento, cada célula encontra-se a 3,4 volts. 3,4 volts, o que significa, eu vou medir com o meu multímetro. Neste momento tenho o multímetro ligado aqui ao step up, mas ligando aqui polo negativo, polo positivo, como vocês podem ver, temos mais do que 20 volts, vou para a escala dos 200 volts. E como podem ver, temos 28,4 volts. 28,4 volts, ainda faltam cerca de 5 volts para atingirmos a tensão máxima desta bateria. Eu vou então ligar o meu multímetro aqui ao step-up. Vou desligar esta solução, tendo em conta que a minha powerbank já está a 95%. Para desligarmos a saída, como vos expliquei no vídeo anterior, carrego aqui, deixo de ter o LED ligado e a powerbank deixou de carregar. Se eu carregar deste lado, desligo o display e deixamos então de ter esta solução a funcionar. Neste momento, vou desligar então aqui a bateria 8S. Vou colocar o meu medidor de watts aqui deste lado. Vou ligar então o polo negativo nesta bateria 5S. Ligar então o polo positivo. Como podem ver, o meu medidor de watts, ele neste momento já ligou e está-me a indicar que esta bateria tem 18,49 volts. Isso significa que eu vou carregar esta bateria 8S, que se encontra a 28, como vocês viram. Eu vou carregá-la com o meu step up até aos cerca de 30 e 2 volts. Eu não vou carregar à tensão máxima porque não acho que seja necessário.
Neste momento eu já liguei então o meu step up. Nós estamos com 18,4 volts, como vos estava a dizer. Aqui tenho a saída, mas antes de ligar a saída, eu vou medir que tensão nós temos a sair do step up. Ligo então o polo negativo aqui à saída. O polo positivo que já está ligado ali ao polo positivo na saída e nós temos 18,5. 18,5 foi o vídeo que fiz anterior em que coloquei a carregar o meu portátil, ou seja, eu deixei o meu step-up programada à tensão 18,5, que era a tensão que eu estava a utilizar para alimentar o portátil ou notebook. Neste momento, como vocês viram, a minha bateria 8S encontra-se a 28,8. Eu vou colocar isto a carregar até cerca dos 31 volts, para vocês verem que nós ao ligarmos esta solução, ela carrega. Neste momento já iria carregar, estamos com uma tensão de 30,5 neste momento. 31,3 volts. Ainda não estamos ligados aqui. Como vocês podem ver, que é o polo negativo, polo positivo. Eu vou desligar aqui o meu multímetro, que já não tenho necessidade de o ter ligado. Vou desligá-lo também do step-up e colocá-lo para aqui. Neste momento, como vocês viram, eu programei para 31. Esta bateria 8S, ela pode ser carregada até o 33,6. E eu vou então ligar o polo negativo primeiro, que é esta solução, e o polo positivo ao polo positivo. E neste momento nós estamos a retirar desta bateria 25 amperes, o que significa que nós, para carregarmos uma bateria 8S com uma bateria 5S, nós temos que fornecer ao step-up, e vamos ver aqui no meu medidor de energia, fornecemos 64 amperes-hora, 0,9 watts-hora, 26 amperes de pico, 359 watts de pico. Ou seja, temos valores muito elevados. Para quê? Para convertermos uma bateria 5S numa bateria 8S. Neste caso, nós estávamos a retirar 25 amperes e eu poderia regular então aqui o número de amperes que estou a fornecer à bateria 8S. Eu já encomendei mais soluções destas, os medidores de watts. Porquê? Porque é bom ter um medidor de watts aqui, porque eu desliguei logo a bateria porque estava a stressar esta bateria 5S. Isto porquê? Porque ela só tem duas células 18650 em paralelo e ao retirar 25 amperes, eu estou a retirar 12 amperes e meio de cada célula 18650. Estas células são as VTC4, elas podem fornecer até perto dos 30 amperes. E como vocês viram, nós estávamos a fornecer 25 amperes. Eu não sei qual o número de amperes que nós estávamos a fornecer a esta bateria 8S, estando ela a uma tensão de 31, ou seja, o meu step-up está a colocar 31 volts. Mas nós devemos estar a carregar a cerca de metade dos amperes que estamos a pedir àquela bateria. O que também não é bom para esta outra bateria, tendo em conta que ela só tem um S, ou seja, uma célula 18650 em paralelo. Não há mais. E então estamos a carregar uma célula a 15 amperes. Estas células, elas não podem ser carregadas a um número de amperes superior
às normais dos laptops, mas não convém exagerar muito nessa amperagem. Daí eu ter desligado logo esta solução. Aquilo que eu posso fazer é ligar aqui então, fazer a ligação à bateria e reduzir o número de amperes. Mas eu, para ter noção de quantos amperes estava a fornecer à bateria, teria de ter, como estava a dizer, mais um medidor de energia na saída. Porquê? Porque eu iria saber a tensão de saída e o número de amperes que estava a fornecer a esta solução. Portanto, aquilo que eu vou fazer mais para a frente será utilizar um medidor de energia na entrada do meu step-up de 1200 watts, utilizar outro medidor de energia na saída do step-up. Eu vou fazer uma caixa em que vou incrementar a tensão de uma bateria mais fraca para carregar uma bateria com uma tensão mais elevada. E vou utilizar, como vos estava a dizer, dois medidores de energia, um na entrada e outro na saída, para saber o número de amperes que estou a pedir a esta bateria, para saber também o número de amperes a que estou a carregar esta outra bateria. Desta forma, aquilo que eu irei saber será qual a amperagem que eu estou tanto a pedir como a fornecer. Mas era isto que eu vos queria mostrar hoje. Eu, para um próximo vídeo, vou ligar esta outra solução que já vos mostrei também. Este medidor de corrente vai até aos 100 volts. Este outro aqui, ele vai apenas até aos 60. Como vocês podem ver aqui, este medidor de watts vai do 0 aos 60 volts e do 0 aos 100 amperes. O que significa que é bom, porque eu aqui no máximo vou retirar 30 amperes, depois o fusível queima. E então o que vai acontecer é que, como eu forneci 26 amperes a esta solução, eu estaria a fornecer um número de amperes grande a esta bateria. Tendo em conta que a saída deste step-up ele vai até aos 100, perto dos 100 volts, ou seja, 83 volts, eu vou utilizar um medidor de amperagem e voltagem que corresponda a isso mesmo. Como eu vos estava a dizer, este vai até aos 100 volts e ele suporta uma corrente de 10 amperes. Ou seja, se eu ultrapassar os 10 amperes de saída, eu irei queimar esta solução. Terei que ter isso em conta e tentar não fornecer esse número de amperes de forma a não queimar esta solução. Se esta solução não bastar, tendo em conta que eu posso fornecer 20 amperes na saída, eu vou comprar um outro que funciona também até aos 100 volts, mas que suporte 20 amperes. Existem várias modalidades desta solução e eu vou comprar uma mais forte, de forma a ter uma forma de controlar a tensão de saída e o número de amperes também. Espero que tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, coloquem gosto. Se tiverem dúvidas, coloquem. Subscrevam o meu blog. Lá podem partilhar os vossos projetos, mostrar-vos as vossas baterias, as powerwalls que fazem e partilharmos em comunidade, mas numa comunidade fechada, tal como o meu grupo de Facebook é fechado. Este blog também é fechado e por uma única simples razão. Isto são baterias. Isto pode provocar um incêndio em vossa casa. Vocês têm que testar isto de uma forma salutar, com segurança principalmente. E vamos continuar então a ser amigos do ambiente e a armazenar energia, mesmo sendo em células 18650 usadas. Beijinhos e abraços. Espero mais uma vez que tenham gostado. Se gostaram, coloquem gosto. Se não gostarem, coloquem que não gosto. Façam comentários. Beijinhos e abraços. Até à próxima. Fui.